pessoal acreditem, eles passaram perto de mim e eu registrei mentalmente. E agora o artista fotografei na minha mente e agora estou registrando esse momento. Aqui no lago apareceu uma irmãzinha, eu não sei o nome, se é tartaruga, mas tá aí, gente, ó. Estou aqui no Parque Municipal fazendo essa pequena obra de arte em referência aos gansos, marrecos, patos, aqui do Parque Municipal. Olha a fila. Acho que agora vai dar pra retratar melhor. Olha que bonito. São muito bonitos, né? Vou aumentar a questão aqui e vou fazer a pintura. Oi. Tudo bem? Tudo bem, que volta. É o primeiro, o Lucas. Lucas? Não, é do pato. Thiago, pega, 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 Thiago. Não, não, não. Deixa a foto. Não, ele não é fotógrafo, ele é pintor. Deixa a foto. Pega, Thiago. Olha aqui que eu mando te mostrar o selo.